aventureiros, tudo bem com vocês? Estamos aqui terminando essa aventura, certo? Espero que vocês tenham gostado dessa aventura até aqui. Deixa o seu like, se inscreve no canal. A gente pegou uns peixes, não foi muito grande, mas deu para garantir aqui nossa sobrevivência aqui hoje, tá? E o que você tem a falar, meu amigo? Foi muito legal, nossa presença foi ótima aqui. Então deixa o like, se inscreve no canal para ter mais conteúdo, que eu vou aparecer mais vezes por aqui. E é isso. É isso aí, família. Então é isso aí. O homem já falou tudo, tá? Deixa o seu like, se inscreve no canal e até a próxima, família.